modismos. Tem, né? Tem. E na construção civil isso é muito nítido, né? Você percebe de momentos assim que as pessoas estão querendo casas em alguns lugares, pés direitos, linhas retas. Eu queria que você contasse um pouquinho desse momento de moda dentro da construção civil pra gente. Os modismos vão mudando, né? Era primeiro quartos maiores, depois eram quartos menores, depois tinha uma varanda maior, agora uma varanda menor, voltou a varanda maior de novo. Integração. Integração de varanda com sala, com living. Aí veio a automação, que é o grande hit do momento. É a automação. Sustentabilidade também, tem essa coisa de madeira. É uma coisa que agora está muito, muito em voga. Na moda, e eu acho que é uma obrigação nossa. Eu acho. Antes de modismo, não deixa de ser uma obrigação. Começa a ser uma obrigação. E quando a gente entra nesse momento, o que tá entrando, o que tá saindo de moda? Assim, você vê que são hits. Você pode ter um acúmulo melhor de águas, guardar água de chuva, reutilizar essa água de chuva. Você pode ter uma captação de energia solar, você pode... A energia eólica é uma coisa que está começando a entrar. Né? E Gilberto, essas pesquisas, como são feitas? Assim, onde você busca isso? Como estar antenado, fazer uma construção e estar à frente do seu tempo? É, uma vez a cada 2 anos tem uma feira muito grande em Paris, chama Batimat. Que são mais ou menos 7 pavilhões do tamanho do AMB. Um exemplo que eu posso te dar é da água. Né? Quando você liga a torneira, na maior parte dos apartamentos de São Paulo, você tem que esperar a água aquecer. É verdade. Nós colocamos uma válvula que custa, dependendo do tamanho do apartamento, de 4 a 8 mil reais, que você liga e tem água quente direto imediato. Na torneira. Imediato. Então você não joga água não fora. Joga água, né? Fora. A gente está no momento no mercado exclusivo que as pessoas já não estão querendo muitas paredes. É uma tendência. Explica como nós estamos nesse momento do alto padrão. Antigamente, você fazia um apartamento de 300, de 500, de 600 metros, tinha um monte de lugares que você não usava. Hoje nós estamos fazendo e as pessoas estão pedindo que ambientes que eles usem. E quando a gente fala disso, é o quê? Integração. Integração. Então, um hit é uma integração. É, hoje você tem o teu living junto com o home theater, que fica perto da sala de jantar. Não tem 3 salas, uma sala boa, grande e uma mesa de jogo ou alguma coisa que a pessoa tenha necessidade ou utilização. Muitos anos eu vejo que, por exemplo, Londres, uma coisa que me fascina em Londres são os lofts, né? Os canos aparentes. E eu tô começando a perceber que o brasileiro tá começando a querer morar em lofts. É uma que começou mais com os jovens, agora você percebe uma vontade. Você sente isso? Tem um charme todo especial. Uhum. Mas ainda em São Paulo, para você utilizar esses canos aparentes, esses metais todos aparentes, passar essa tubulação toda por cima da parede, quer dizer, aparente, dentro do apartamento, ainda custa mais caro do que você esconder toda a fiação e toda. Mas você sente que existe essa vontade? É também modismo. É o modismo, né? Mas é o modismo que ele vem, vai, mas está sempre aí. E também tem um pouco do universo, né, Gilberto? Um pouco do seu universo que você percebe nas vontades dos seus amigos, na sua vontade pessoal, ou isso não influencia? Bom, eu não faço nada que eu não compraria. Ah, isso é muito interessante. Isso é um privilégio também. É. Né? Nesses 24 anos, graças a Deus, criei um nome que mais de 50% dos meus imóveis eu vendo para conhecidos e para os seus seguidores, né? De pessoas que têm a identidade então com o seu produto. E eu percebo que, como na moda, né, que a gente fala assim, os designers estão aí e nos oferecem, né, gente, um monte de ofertas, e nós é que somos os seguidores, nós é que decidimos o estilista que, é que a gente quer seguir. E na construção não é diferente, a gente segue um estilo que não você percebe se você a gente analisar. Vamos falar de São Paulo, a gente analisa, vê um pedaço ali de jardins que a gente vê um momento todo neoclássico, você percebe que ali o estilinho do neoclássico, né? Daí quem não tem o estilinho neoclássico, é o meu caso, vai pro lado contrário. Mas hoje todos os nossos prédios estão indo pro contemporâneo, mas um contemporâneo clássico. Muitas linhas retas, né, na construção, dentro do... Eu gostei de muito recorte, muita curva, porque eu acho que a decoração e a perda de espaço é muito grande. Eu gosto mesmo do old fashioned way mesmo, né? O quadradão, o retangulão. Bem. Você pode limpo. Aproveitar muito, não tem muita circulação, não se perde muito com circulação. Eu acho que isso é o mais importante. Mas isso tem um pouco a ver também com a informação que você vai tendo. É uma construção de identidade também, né, Gilberto? Não só isso, como de uso.
É, não, com né? certeza, mas isso é uma coisa que você vai aprendendo com a própria informação e com o mundo quando você vai conhecendo, né? E com as reclamações, né? Principalmente você... no caso dele, com as reclamações, adoro. Você recebe elogios e recebe reclamações. E os dois te ajudam a chegar a um ponto melhor. Eu acho que a moda tem bastante a ver com arquitetura, no sentido que o arquiteto tem que estar atento à moda. Ele não pode se inclinar para a moda, ele não pode abraçar a moda sem nenhuma reflexão, mas eu acho que ele tem que estar atento. Eu acho que é isso. Foi para a gastronomia, caiu na construção, que todo mundo já sabe o nome, né, da Zabo. E a rola no estudo? Conta um pouquinho desse outro momento. Eu gosto de coisas novas. Gosto de projetos bem feitos, bem estudados. E a Ola, uma empresa... Já é um sucesso há muitos anos, né? Uma empresa de várias décadas. Tem um nome maravilhoso. Maravilhoso. Quando ele me mostrou a equipe que estava junto, tudo, eu falei, quer saber, eu quero entrar nessa empresa. E eu não sei fazer nada pela metade. E você se envolve? Eu me envolvo menos do que eu devia por falta de tempo, mas quero me envolver mais. Você sabe que eu acho que falando com homens de sucesso como o Gilberto, eu já percebi que assim, o que a gente percebe que diferencia muito esse lado do sucesso ou não, é principalmente essa vontade de, mesmo você estando equacionado, você está sempre querendo melhorar. Isso acho que não pode parar nunca, né, Gilberto? Meu pai também me ensinou que sempre que ele fala, me dá uma nota para isso, eu dava 10, ele falava, não, 10 não. Nunca no máximo 9,5, porque sempre tem alguma coisinha que você pode melhorar, e eu acho que eu acredito nisso. Mas aí a gente sofre, né? Porque eu também sou assim, a gente sofre, porque a gente tá querendo, a gente vê perfeito, tá querendo sempre melhor. Ah, mas eu sou perfeccionista e eu quero sempre melhor. Eu sempre acho que dá pra fazer um pouquinho melhor. Eu também acho. E tudo isso influenciou no seu estilo pessoal? Eu acho que sim. Você olha assim lá pra trás e fala, o Gilberto há 24 anos era assim, hoje é assim, conta um pouquinho. O Gilberto há 24 anos andava de moto, jeans, camiseta e tênis. Eu tinha cabelo comprido. Comprido? Hoje o Gilberto é mais comportadinho e tudo, mas ele não largou o jeans. O jeans é um clássico pra você? Não tem jeito. Jeans, hoje, ao invés de tênis, é um sapatênis bom, mas o jeans e a camisa, quer dizer, agora também não é uma camiseta branca, é uma camisa boa. Uma camisa boa. Mas eu realmente só ponho uma roupa melhor, um terno e gravata, quando eu vou pra uma reunião que exige isso. Quanto mais você tem informação, quanto mais você cresce, você acaba ficando polido na adequação, na verdade, né? Eu acho que você tem que saber como você tem que se vestir de acordo com o que você tem essa necessidade de acordo com as pessoas que você vai encontrar, né? Adequação do ambiente que você vai circular. Eu jamais iria de jeans num lugar que eu saberia que todos estariam de paletó e gravata. Ou de sapato alto fino na praia. Você acaba descobrindo também o que você pode mostrar e o que você tem que esconder. Daí você acerta naquele figurino e você quer ter aquele figurino de várias cores. E isso é a informação. Você acaba se adaptando e se descobrindo. Se você analisar, se me perguntarem, que é muito comum, né, você apresentar um programa de moda e todo mundo te questionar qual é o momento, qual é a moda, qual é assim. E isso é uma fórmula que não muda, né? Você mostra o que você pode, esconde o que você não pode e a adequação. Porque tem uma coisa muito importante que tem a ver, inclusive, com os nossos negócios. Que quando você está bem, você passa isso. E isso acho que influencia, inclusive, nos negócios. Acho que você estando bem, isso reflete no jeito que você se veste, no jeito que você se comporta com as outras pessoas, no jeito que você trabalha, no jeito que você se dá dentro do teu escritório, dos teus funcionários, dos teus sócios. Eu acho que o estar bem é o resumo de tudo, né? Adorei, né, gente? É muito bom falar com essas pessoas, porque a gente aprende. Eu quero agradecer você por esses minutos aqui, né? A gente tirar esses chiquérrimos da piscina para falar para você que está em casa. É um grande prazer. É um quero grande agradecer. Prazer estar aqui com você. É um grande prazer poder te ajudar, ou pelo menos... Ajudá-los a entender. Ajudá-los a entender o que eu acho que é bom ou não. Que é bom, eu quero realmente agradecer. Eu quero que você volte, porque eu sei que 2011 tem novidades por aí que a gente ainda não pode contar, né? Tem algumas. Algumas. Então, muito obrigada. E você que tá aí, o seguinte, não saia por nada, porque a gente ainda nesse programa vai mostrar muito mais. Eu vou mostrar a mala de Marina, quero saber o que Marina trouxe pra esse paraíso. E muito mais mulheres incríveis que vão abrir sua mala pra você. Bom demais? Então, no Descola, a gente volta em instantes com muito mais informações diretamente do mundo fashion, gente. Não dá pra perder. Just like a rainbow, you know it set me free. I just can't get enough.
I just can't get enough. You're like an angel and you give me love.